Bem, Tomás. Seguinte, qual foi a ideia da gente fazer essa primeira semana? Então, tem esse vídeo, né, do CEO do Product School, que é bem legal, ele explicando tudo. Ele é espanhol, se não me engano, e bem, trabalha com produto há um bocado de tempo. E aí montou, ele era de General Assembly, antes ele era o instrutor-chefe lá de General Assembly, que é outra escola gigante de gerente de produtos. E agora ele abriu o Product School, agora já tem uns bons anos. E o Product School, ele tem um esquema diferente, que é part-time, sabe? Para os gerentes de produtos. Então, eu acho legal e é bem mais barato. É um programa de 10 semanas. E aí, só para ficar claro, o que a gente está tentando discutir aqui, principalmente é produto digital, então a gente está falando de software, né? Nada de hardware. Então, hardware tem um ciclo completamente diferente e bem não entra muito no escopo, nem porque não é necessário agora para a gente, né? E quando fala de software, exatamente web e app, né? São duas realidades que a gente tem, né? E outra coisa que é importante dizer, sempre aqueles três pilares que todo mundo fala, né? De software, design e business. E eu achei massa que ele falou, quando a gente fala business, basicamente a gente está falando de marketing digital, né? E não de outras coisas, porque gerente de produto não está muito preocupado, por exemplo, com RH financeiro, né? Então é legal ficar claro isso, porque é uma grande diferença que a galera fala quando um gerente falando que é um mini-CEO. Mini-CEO tem que preocupar com essa coisa, tem que preocupar com CapEx, OpEx e tal. Então são coisas que normalmente não se está preocupado com um gerente de produto, né? Então eu acho legal a gente deixar isso bem alinhado. E eu achei massa dizer, quando ele fala design, ele fala de UX design muito mais do que UI, né? Software, ele fala de web e de app, né? E business, ele fala basicamente de marketing digital, né? E obviamente do domínio específico, né, de conhecimento. Quando a gente está falando de tipo, eu quero fazer um app para transporte, então, meu irmão, você tem que saber do setor de transporte, né, do negócio. Então, isso é uma coisa que é mais importante que ele falou, né, que é, pô, você tem que entender muito bem o produto, mercado, os competidores e o que está acontecendo com o seu produto, né? Mas aí, tem que falar mais pra frente, só pra seguir a linha lógica do vídeo. Uma coisa legal foi, ficou bem claro, assim, que todas as pesquisas que eles fizeram dentro do Product School mostram que um gerente de produto pode vir em qualquer área, principalmente gerente de produto digital, né? De hardware, ele reforça que é tipo, é diferente, então, porque aí tem domínio específico da área, normalmente. Os ciclos são diferentes, as formas de desenvolver são diferentes, né? Então, mas ele também bate do ponto de vista de que tem horas que está se encontrando muito e tem uma galera de hardware que está tendo que aprender muito a parte de gerência de produto digital quando se fala de IoT, porque que nem ele falar, Fitbit, o cara tem que ter um app para conseguir controlar as coisas. Então, essa interseção das duas áreas é que é o mais complicado ainda, assim, sabe? Então, basicamente, gerente de produto de hardware é o gerente de produto antigo que você vai encontrar na Wikipedia. Gerente de produto digital é o que a gente vai discutir aqui. E o gerente de produto de IoT é uma coisa no meio do caminho dos dois aí que ainda está se achando e são poucos que estão fazendo isso muito bem ainda, né? E aí, tipo, é legal também dizer, normalmente, como se divide gerente de produtos. Eu acho que na realidade está passando aí, não, case, a gente está passando, que é como dividir bem isso, os times, né? Então, sei lá, o gerente não divide time em nada, o gerente é departamental. Então, normalmente quem trabalha com a estrutura de gerente de produto é quem trabalha numa empresa que tem divisões mais do que departamentos. Divisões é tipo Microsoft, da vida, Amazon, etc., que tem a divisão Windows, a divisão Kindle, a divisão iPhone, né? Então, você tem uma divisão por um produto, claro, né? E não por setores, né? Então, quando a gente fala departamental, é muito mais como, sei lá, uma coisa dividida, né? Tipo, produto, desenvolvimento, vendas, né? Então, essa é uma lógica que, tipo, acaba sendo um pouco esquizofrênica. Quando eu trabalhava na PC, também era assim. A gente tentou mudar a cultura lá para squad, né? Para esses mini times, tipo, mais de divisional. Deu super errado. E aí, isso determina muito mais a cultura da empresa do que de ser o certo ou errado, né? Então, eu acho que é só a gente conseguir encontrar um modelinho de ficar claro qual é a responsabilidade de produto sem ter domínio sobre os outros departamentos, né? Então, acho que isso é o que fica mais claro aí.
E divisões clássicas de gerente de produto que hoje existe é gerente de produto que cuida do back-end, gerente de produto que cuida do front-end, gerente de produto que cuida do app iOS, que cuida do app Android, que cuida de mobile. Então, assim, isso é o que ele fala nos vídeos e, bem, pensando na lógica divisional, tem uma galera que está começando a trabalhar com a questão de gerente de produto cuidar de uma feature completa, né? Independente se é iOS, Android e mobile, né? Eu tava vendo isso no Facebook, uma galera que está começando a fazer isso, mas eu vi muito mais na galera que faz API do que outra coisa, né? Um dos outros vídeos que tem aí é exatamente da gerente de produto do Facebook de fotos de perfil. Então, como ela fez alguns testes lá. E basicamente era ela, um desenvolvedor e um designer. Então, daí também tem essa lógica um pouco diferente, muito mais focada em features, parece mais divisional do que uma lógica departamental, né? E aí, tipo, uma coisa que ficou bem legal também que ele falou é esse negócio de mini CEO, que a gente já falou aqui, que não é uma coisa tão real, porque é muito mais limitado o escopo de um PM, mas de como um PM de uma grande empresa se parece muito mais com um CEO de uma pequena empresa, né? E eu acho que faz muito sentido isso, porque um PM de uma pequena empresa, aí, Bruno, o cara faz muito mais coisas do que um CEO de uma pequena empresa parece com um PM de uma pequena empresa também, que é tipo, faz tudo. E um PM de uma grande empresa, não, porque ele tem muita gente trabalhando com ele, né? E, por exemplo, falei isso. É que tu botasse aqui, similaridade de um CEO é uma pequena organização e um PM de uma grande empresa. Eu acho que é tipo, a similaridade de um CEO de uma pequena empresa é igual com o PM de uma grande empresa. Eu acho que foi isso. Isso é o que ele botou. Então, só estou adicionando que um PM de uma pequena empresa também sofre o mesmo problema de um CEO, sabe? Porque, às vezes, o CEO, numa pequena empresa, ele está focado muito mais em vendas do que gerir o produto. E bem, não é uma estrutura tão comum, mas é uma estrutura que a gente vê, por exemplo, hoje na OneCase, porque a gente vive muito mais consultoria do que de produto e está tentando fazer uma migração. Então, eu acho que é uma lógica que está replicando, só isso que estou querendo deixar claro. Porque, diferente de um PM de uma grande empresa, o PM de uma grande empresa, por exemplo, tem um product marketing embaixo do cara. Então, tem alguém responsável por o marketing do produto dentro daquilo. Tem um UX, um design de produto muito bem definido debaixo dele. Tem gente para desenvolver bem definido. E isso, às vezes, não acontece, né? Na prática de um CEO de uma pequena empresa ou de um PM de uma pequena empresa, né? Então, é só isso para deixar claro. E aí eu falo porque, por exemplo, tem uma galera que tem uma realidade muito mais parecida com essa de ter um time muito completo, né? É muito mais, tem várias pessoas para vários papéis do que poucas pessoas onde o PM tem que tomar conta de muito mais papéis, né? Por exemplo, a Resultados Digitais é algo assim, que o cara tem um time muito maior embaixo dele, às vezes ele tem dois times que ele toca. E é uma realidade um pouco diferente do que a gente está falando aqui, né? Então, eu estou tentando focar muito mais na galera pequenininha. E aí entra exatamente esse caso, que é uma pessoa, o PM é muito mais generalista, né? Então, por isso que esses tópicos, em qualquer sílabus que tu pegar, qualquer emenda que tu pegar, vai ter exatamente isso, software, design, né? E business, né? Então, que basicamente é as três grandes áreas que alguém tem que cuidar dentro disso, e você não precisa ser bom em nenhum deles. Se você for, é o plus a mais, né? Mas se você não for, então também não tem problema, você tem que saber bem. Basicamente, o que se fala é a pessoa tem que saber conversar com essas áreas muito mais do que tentar fazer o papel delas, né? Tem gente que diz, ah, o gerente de produto pode fazer wireframe para entregar para o design. Tem outra galera que diz, não, velho, tipo, o Mark Kagan mesmo fala, é a mesma coisa se chegar e trazer o código para o desenvolvedor dizendo, ó, gente, está aqui o código, tá? Então, é isso aqui que eu quero que vocês façam, né? Então, porque o wireframe exatamente quando o cara vai pensar UX da coisa e você já está querendo chegar e dizer, não, é assim que eu quero. Então, é muito doido, é muito você dizer que não confia no trabalho do que foi isso, meu Deus. É que Ele você não confia no trabalho do designer. deu uma olhada para mim aqui agora, tipo, ó, oh, não faz isso não. Tá É, ligado? tipo,
Fazer, nem o problema não é nem fazer, o problema são responsabilidades. Eu acho que tem que ficar claro, sabe? Tu pode fazer, véio. Pode ser que o cara tá enrolado fazendo outra coisa, tu chega e até pra alinhar bem o que se quer discutir. Mas não é chegar a dizer, eu quero assim, é chegar a dizer, ó, beleza, eu fiz aqui, e aí, meu irmão, o que tu acha? Sabe? A responsabilidade em si é do designer, muito mais do que de gerente de produto. Então é só ficar claro isso, assim. E eu me preocupo muito a diferença de responsabilidade para fazer. Porque mesmo o Bruno sabe codar, e você sabe codar, então tem horas que, beleza, vocês podem chegar e codar e beleza, não quer dizer que vocês não podem fazer isso, mas é muito mais a responsabilidade não é de vocês. Né? Muito mais uma diferença entre envolvimento e ser o dono do processo, né? Então tem um cara que é o dono lá, mas eu posso te ajudar me envolvendo num pedaço e pegando um pedaço do código lá, eu vou traduzir, que nem a gente trocou aqui, mas a responsabilidade realmente é dele, então... É, exatamente, eu acho que é muito mais alinhado nesse ponto, assim, sabe? Tipo, meu irmão, só deixar claro de quem são as responsabilidades. E eu acho massa isso, assim, tipo, né, isso que tá falando aqui, tava falando no vídeo do Martin Kagan lá, Martin Kagan, que ele fala isso, meu irmão, sem confiar no que você tem, né? Não, beleza, faz só, então é bem mais fácil. E até complementando essa similaridade com de um CEO de pequena empresa, que numa equipe pequena, dividir responsabilidade é um pouquinho mais difícil. Por ter pouca gente, então termina alguém acumulando um processo que não era a sua área. Ou então, tendo que se responsabilizar, a galera fica querendo dividir em função de, ah, não vou ter tempo de fazer, tá ligado? Quando a empresa é maior, você consegue dividir bem mais fácil isso, ó, velho. O chapéu é teu e te assume. É, fica bem mais tranquilo dividir quando você tem pessoas, né? Mas quando tem, beleza, meu irmão, cada hora você veste um chapéu e vai-se embora. E tem muito canto que, beleza, o PM, de pequenos times, o PM é o próprio designer. Então, realmente, o cara se mistura muito nos papéis, né? Então, o PM é um dev leader do time, sabe? Então, tem esses casos estranhos que acontecem. E, por exemplo, como é muito comum acontecer com um PM ser o dev leader, API, por exemplo. Então, é muito comum acontecer esse cenário. E o dev leader ser o PM da parada, porque é um produto bem técnico, normalmente conhecer da área técnica é bem comum. Que nem eu já vi também de produtos de design, ser um designer que cuida, né? Então, a área específica do conhecimento do cara. Então, dá pra fazer umas coisas bacanas misturando isso, não tem regra fechadinha para essas coisas, né? Então, acho que é massa deixar claro isso, assim. A regra fechada é muito mais o que funciona para vocês, pro seu time, e com a missão bem clara, né? Que eu acho que é isso que deve ter deixar claro aqui em cima, que tá mais pra frente. Que é a missão do PM é muito mais a entrega de um produto para o usuário, né? Ou para o cliente, né? Depende de qual é o seu cenário. E meu irmão, como você tá fazendo, basicamente é como é que seu time funciona. Né? Então, vai e faz do jeito que tu quiser que o time funcione, né? Deixa eu ver, soltou alguma coisa aqui. E aí eu acho legal que também deixar bem claro o que um PM tem que entender, e é basicamente seu produto no mercado, dos competidores, e como o produto funciona, como eu já tinha citado um pouco, que é se a pessoa não se identifica com o próprio produto, é muito difícil o cara ser um PM bom. E aí eu falo até um episódio engraçado de como muita gente de uma empresa que eu trabalhei fazia um aplicativo para Android e todo mundo tinha iPhone, né? Então assim, era bem bizarro, porque a galera não só não identificava, como também não usava o produto. E aí, dá para profissional? Dá. Mas é muito difícil você conseguir dizer que entende bem. E aí aconteciam coisas bizarras, como, por exemplo, um aplicativo Android copiar muita coisa de UI UX do iPhone. Tá? Que não é um comportamento, voltar em cima da setinha do iPhone, que, na verdade, no Android é sempre o menu dos três botões que já tem. Né? Então, assim, essas coisas acontecem, acabam acontecendo porque a galera não se identifica com o próprio produto. Né? Eu acho que isso é uma coisa importante sempre falar. E entender o mercado é uma das coisas mais importantes para um gerente de produto, porque o cara tem que entender do que está falando. Né? E competidores é porque normalmente quando você vai falar com um cliente, você tem que saber bem claro qual é o diferencial do seu para o competidor. E aí, só para ficar claro, não é para a gente sair copiando competidores adoidado, mas entender o landscape, quando alguém fizer um comparativo, a gente saber conversar do que a galera está falando. Né?
Acho que é muito mais nesse sentido. E aí, só ficar claro. Falou alguma coisa? Beleza. E aí, tipo, acho que é uma coisa que acontece com certa frequência, galera. Mesmo, beleza, como é que eu aprendo sobre gerente de produto e tal? Isso é uma pergunta que eu acho que todo gerente de produto escuta a cada 2 horas. Mesmo, começa a procurar meetups, eu garanto a você que você vai encontrar alguma coisa. Não encontrou meetup na sua cidade? Beleza, tem vários grupos de Slack da vida, ou comunidades virtuais que você pode colaborar, né? Então. E outra coisa é, meu irmão, procura no LinkedIn da galera, ver o que são as competências, os skills que o cara tem lá definidos, são as coisas que ele falou no vídeo. Ele faz, ah, eu quero saber como o gerente de produto da empresa tal faz as coisas dele. Ele entra no LinkedIn do cara, vê lá e aí vê quais são as descrições que o cara tem lá do papel e também quais são os skills que ele tá lá endorsed. Eu fiz, pô, legal, nunca tinha pensado nisso. E ele fala que é mais bizarro ainda, porque você consegue supor o e-mail de todo mundo hoje em dia entrando no LinkedIn, né, pegando nome, sobrenome, variações disso, primeira letra e sobrenome, e mandar e-mail pro cara e perguntar diretamente ao cara se você não souber. Eles passam muito menos cold call nesses aspectos, mas você consegue descobrir e consegue falar com qualquer pessoa hoje, né, sem usar até o LinkedIn pago. E aí eu acho que entra no outro ponto que também na metodologia do Tera bate muito nisso, é boa comunicação, né? Então, basicamente, que ele te bate no esforço é que todo gerente de produto sabe se comunicar muito bem. E para mim faz total sentido. Se você é um cara que faz alinhamento de um time, então você tem que saber se comunicar muito bem. E ele fala muito da importância de saber se comunicar de forma escrita. Porque como é que você vai falar de descrição de história ou tarefas, ou job to be done, se você não sabe escrever bem? Então, esse alinhamento do time fica muito mais fácil quando você sabe escrever bem. E não escrever corretamente em português, mas escrever bem e descrever bem aquela história, né? Eu acho que isso é importante. Eu acho que é algo que a gente já pratica um bocado, não, que é, beleza, tem que forçar os olhos do leque, tem galera remota. Tô vendo o Marcelo ali atrás falando no computador, da Eslovênia, né? Ele já meio que força a gente conseguir escrever. Eu acho que é um exercício que ainda é muito fraco para a maioria dos gerentes de produtos e eu acho que cada vez está ficando mais claro isso. Muita gente que eu vejo realmente, bem lá no grupo do produto I/O mesmo, tu vê que tem uma galera que escreve muito bem mesmo. E é uma realidade que cada vez está mais comum, então por isso que a galera escreve muito post, a galera comunica no Slack da vida com outros PMs, etc., que é algo que está ficando bem comum, né? Beleza. E aí, só para ficar claro, é exatamente isso, a função de um PM é entregar o produto, né? Então, irmão, como você faz é com você, né? E aí, o responsabilidade aqui tem outro link, na verdade, esse outro link é de outro vídeo. Estou tentando lembrar qual é agora. E aí, tem alguns vídeos que eu botei um link separado do. Ah, tá, lembrei. Esse é de um galera chamado UpGrad, que é uma startup que faz cursos para o mercado indiano. E é um vídeo muito massa, que ele consegue explicar bem as responsabilidades, né, de um gerente de produto, né? E aí eles basicamente dividem nessas cinco, acho, áreas, que é user e market research, né, pesquisa de usuário e mercado, estratégia de negócio, desenvolvimento de produto, analytics e crescimento, né, growth, e UX design. Então, ele basicamente divide nessas áreas e fala um pouco em cima disso, né, o que ele considera. Tem um ponto que eu acho importante, e aí por isso que eu botei o link separado. Deixa eu ver se. Ah, que é a diferença de um product manager de uma startup e de uma empresa incumbente de organização, né? Então, é basicamente o que a gente já falou lá em cima, que é beleza entender que são realidades diferentes e papéis normalmente diferentes. E um tem um papel muito mais generalista e você tem oportunidade de aprender muito mais, vamos botar assim, ou de errar muito mais, porque você é um cara generalista fazendo um bocado de coisa. Ou não, você é muito mais um líder de um time do que
Eu até nem gosto muito desse papel de líder de time, porque, por exemplo, você tem que saber gerenciar pessoas e, dependendo do cenário, isso é um papel do Scrum Master, por exemplo, sabe? Que é, dependendo do que você está fazendo, é uma realidade diferente, né? Então, você é responsável pelo produto e não pela gestão de processos e pessoas, né? A Globo.com é assim, por exemplo. O PO é responsável pelo produto e o gerente de área é responsável por pessoas e processos. Então, se não tá, a máquina não está funcionando, é com o gerente de área. O produto não está funcionando, é culpa do PO. Tá? Então, tem um papel bem definido e aí é uma realidade diferente. Então, por isso que eu tenho cuidado em grandes empresas, dizer que o gerente de produto é muito mais líder. Né? Depende muito da tua realidade, né? da empresa. E aí, só para ficar claro, basicamente o que se discute é muito processo, ou mais estruturado, então, ou pouco processo, então pouco processo é muito mais no ambiente startup, mais estruturado numa grande empresa. Com relação à incerteza, então, normalmente no startup você está muito mais ligado à incerteza do que uma grande empresa, e aí não é incerteza do produto em si, mas incerteza do seu papel. Então, o seu papel é muito menos definido, e aí você algumas vezes vai sofrer muito mais com isso do que, ah, beleza, tem hora que você vai ter que vestir um chapéu de qualquer outra coisa, BizDev ou designer e etc, porque você não vai ter braço suficiente para isso, né, que a gente já estava falando. E aí também, qual o escopo você quer cuidar do produto? Normalmente você cuida de um escopo muito maior na startup do produto, ou você cuida de um escopo muito menor e tem muito mais usuários para fazer teste, né? Então, que é, no caso, de uma grande empresa, né? E um incumbente que é, beleza, você cuida de uma feature, que é o caso do Facebook. Eu vou cuidar da feature que edita foto de perfil, né? Então, é algo bem específico que você vai cuidar lá dentro, né? E outra coisa, um ponto importante, que é, numa grande empresa, normalmente você tem caras mais sênior acima de você, e aí a gente está falando de quem está aprendendo, né? Então, tem cara mais sênior acima de você, então é muito mais fácil você conseguir um mentor, né, para lhe ajudar do que numa startup. Então, esses são os pontos que deixa claro. E outra grande diferença aqui é da responsabilidade de um PM, que eu acho massa de falar, que é esse outro vídeo aí, que é diferença de B2B para B2C, né? E de como B2B você está muito mais amarrado a grandes clientes que vão ditar um pouco do que o seu produto faz. Invariavelmente isso vai acabar acontecendo. Porque quando você tem os whales, né, os grandes clientes lá que puxa tudo, você acaba ditando um pouco o que você realmente está fazendo do escopo, e você trabalha muito mais com priorização do que com novas ideias em si, né? Também é legal entender que B2C normalmente tem ciclos mais rápidos, porque você consegue liberar mais coisa, porque você não tem essa amarração de grandes clientes, né? E aí, no caso do B2B, você tem muito mais um papel também de marketing produto, né? Que você vai ter que lidar com um lado BizDev da história, né? Que não é tão comum, e que fica muito mais claro de relacionar o seu papel com o lucro da organização, né? Então, isso ajuda muito, né, para quem fatura com produto, saber muito bem de quanto vem e quanto é o responsável pelo PM da história, né? E já para o B2C, ele tem muito menos papel de marketing, porque marketing já traz muita demanda, customer service já traz muita demanda, você tem muito mais papel de priorizar o cenário caótico de problemas que a galera está vendo e interpretar bem esses problemas, né? Porque eu acho que é um ponto importante, né? É como fala, o usuário é muito bom em identificar problemas e muito ruim em definir features. Então, acreditar que o cara falou é uma feature é muito complicado. Então, é muito papel do PM traduzir tudo que está vindo de problema em uma feature que resolva aquilo, né? Então, acho que está muito em cima disso, assim. E aí, tipo, outra coisa, né, legal, as habilidades que fala no vídeo, né? E aí, tipo, tem muita coisa de soft skills que eu acho legal. E esse balanceamento de hard e soft skills, né? Que é somente conseguir resolver problemas. Então, por isso que é muito legal quando você tem um cara que é empreendedor, né? Tipo, tocando a área de gerente de produto, porque o cara já está acostumado a resolver problemas, né? E aí, Bruno? Tamo junto. Tem
até mais se apaixonar por tecnologia, e aí é um ponto que eu acho legal, que ele nem fala tanto no vídeo, mas o que ele quer passar, e eu acho bem, bem massa isso, é, bicho, você está realmente preocupado com como os produtos funcionam, né? Você realmente quer saber aquela curiosidade de como o produto funciona, né? Qual stack o cara está usando, como ele fez aquilo, por que ele resolveu daquele jeito. Porque é muito fácil dizer, meu irmão, o Waze solta um botão de tal tipo, né? Não é bem assim, né? Deve ter alguma coisa bem por trás, e a chance do time de produto do Waze já ter pensado naquela feature e não ter botado por algum motivo é muito grande. Assim. Então, essa paixão por tecnologia é realmente entender como os produtos estão funcionando por baixo, né? Entender o usuário, e aí é uma das coisas mais difíceis realmente conseguir fazer essa leitura do mercado ou usuário, né? E traduzir isso em um produto que resolva uma dor de verdade. Ter um olho para design, e aí, tipo, é muito mais no sentido de beleza, eu não preciso ser designer, mas eu preciso ter claramente qual é o papel do design e bem, não ser um cara esquizofrênico, por exemplo, em UX, né? Então, entender que com mais cliques você tiver, mais você vai perdendo o funil de conversão. Entender que posição do menu importa, né? Então, de modo geral. Bem, coisas desse tipo, né? Entender que, por exemplo, no nosso caso aí, que tem muita coisa de data vis, né? Data visualization, que isso complica muito no cenário de que, bem, usar vamos lá, o analista definir qual o data vis usar. Isso para mim é muito complicado, porque, na verdade, o data vis ele está resolvendo um problema, e já que você está fazendo uma visualização de dados, tem que estar muito alinhado com o problema que você vai resolver. E muito menos ser um relatório que ninguém usa, né? Então, é esse ponto que eu acho que está falando aqui, por exemplo, de quando se fala de olho para o design, como resolver criativamente aquilo para resolver um problema, né? Da perspectiva de negócio, beleza, tu pode ser um ótimo gerente de produto e, por exemplo, um problema sério meu é como gerar dinheiro, né? Então, eu adoro me divertir fazendo produto, sempre me divirto muito fazendo isso, mas gerar dinheiro é sempre uma coisa complicada. Principalmente com esse produto paralelo aí, que eu me divirto com isso. E habilidades analíticas, que aí é beleza, não só saber quant, que é o que ele basicamente fala no vídeo, eu consegui interpretar as grandes macidades que vêm do uso de logs, etc. Mas também, tipo, tem quali, que ele não fala no vídeo, mas que, bem, se conversar todo o painel vai falar, que é conseguir fazer a entrevista direito. E tem coisas mais bizarras ainda, tipo, que tem uma galera que é muito contra focus group, por exemplo, Martin Kagan, ele fala muito, não faça focus group nunca, porque não serve. E é a mesma coisa que ele sempre bate em que o Steve Jobs sempre falava, que ninguém nunca pediu um iPhone, sabe? E aí, beleza, se você fizer focus group, entenda exatamente isso, que é como você tem que traduzir aquela conversa em alguma feature que faça sentido e não nada que foi pedido ali. E eu acho que isso é uma coisa legal de falar, que nesse sentido, muito mais do quali que a gente tá falando. Então, tem uma galera mais bizarra ainda do Boolean Code lá, que é do Sketch, que ele disse, velho, a gente não olha número nenhum. Então, a gente tá pouco preocupado, o único problema que a gente olha é faturamento. E o resto do tempo a gente visita os nossos clientes e vai conversar com eles. Sem essa conversa, entendo o que eles estão falando. Tá? Então, e aí interpreta, tem a nossa interpretação e faz. Eu achei muito massa esse jeito deles fazerem, tipo, nada formal de quali, mas, bem, funciona, né? Sketch hoje, eu acho que isso não pode falar mais, acho que é um dos mais usados hoje, né? Ferramenta roubou uma parcela significante do Photoshop, né? Da galera que usa. E aí outros pontos aí bem soft mesmo, que eu acho legal, que ele cita, é conseguir liderar sem ter autoridade, né? Saber trabalhar em teamwork, e aí, por exemplo, é um problema sério para mim, eu sou muito ruim em trabalhar em time, tenho consciência disso. Mas então, e aí ele bate muito nesse aspecto da comunicação, que é extremamente importante você conseguir lidar em trabalho de time, né? Habilidade de receber feedback. E aí eu falo que é um problema real, não sei. Eu acho que o Bruno já deve ter passado isso também na Comunica, que era o cara falar mal do teu filho, é horrível, né? Não, pô, mas tá aqui, tu não tá vendo, então, tu não tá vendo, a culpa é tua, né? E do trabalho do designer, muito mais do que do cara. Então, entenda que isso, receber feedback é uma coisa
bem complicada, né? É, e priorização, que aí eu acho que é uma coisa, cada um tem seu jeito de fazer, tem várias técnicas de priorização, mas no final das contas a culpa é do PM se não foi priorizado direito. Né? Você pode, é a mesma coisa que beleza, às vezes a gente, o designer terceiriza o wireframe para o gerente de produto, muitas vezes a gente terceiriza a priorização para o time, né? Então, é algo que, beleza, pode fazer no envolvimento, mas a responsabilidade é sua, né? Caceta, tem 5 minutos só. Beleza. Necessidade dos clientes e diversos features do produto, e aí eu acho que é bem legal, é como conseguir entender essa coisa do cliente e traduzir isso em feature, né? E aí, bem, a gente já discutiu um bocado de coisa, então não vou também perder muito mais tempo nisso. E aí eu acho legal, o Facebook fala, meu irmão, a gente parou de chamar de usuário, que a gente chama pessoas, e beleza, e como a gente resolve o problema dessa pessoa, né? Eu achei bacana esse jeito de pensar. E aí, basicamente, ela divide que faz pesquisa, né? De como a pessoa está fazendo, e isso é importante entender para quando se tem os dados, né? Então, se você já tem um produto usando, beleza, você consegue ver o que você está fazendo de verdade. Ela cita o caso aí do Facebook, que era pessoas estavam usando as fotos de perfil para apoiar causas, né? Começa a analisar os dados, né? Descobre os pontos onde dói, hoje em dia na versão atual, né? Constrói o MVPzinho, o teste que quer fazer, o mini produto, e aí, tipo, acho que bem claro para ela, MVP é fazer produto, não necessariamente é isso, mas para ela está bem claro isso. Receber os feedbacks, né, construir de novo e fazer essa interação o tempo todo. Então, basicamente, o que ela cita no vídeo é isso, né? Então, entender que são pessoas, entender que você precisa fazer um descobrimento, né, que é, bem, outros cantos chamam de processo de discovery, muito mais do que pesquisa, né? Analisar esses dados e ficar fazendo essa interação o tempo todo entre o produto e o cliente, né? E outro ponto que ela cita bem massa, que é quando o teste dá errado, né? Então, muitas vezes, rever se é realmente, se não foi um bug, se foi a audiência certa, né? Porque às vezes tu testou um produto com audiência completamente errada, e aí, tipo, não faz o menor sentido o teu teste de todo jeito, né? E aí, tipo, qual é a coisa importante? Se você já tem um produto rodando, como realmente as pessoas estão usando aquele produto, né? É o caso do PayPal clássico, que conseguiu resolver o problema do eBay, e até o próprio Peter Thiel não queria, né? Que ele chegava a dizer que ele não queria aquele povo do eBay usando o produto dele, né? E acabou que, bem, é o que fez mais sentido no produto. Então, realmente ver para que está sendo usado esse produto, por que está sendo usado esse produto, né? E um outro caso é exatamente como os próximos pessoas o problema hoje, né? E aí, tipo, muitas vezes é porque você não tem um produto direto do que você quer resolver, mas você tem algumas coisas, e ela fala que, mesmo no produto dela, que tem vários usuários, ela usou muito de intuição do time e disse, beleza, velho, então, isso aqui que a gente olhou, a galera tá usando para causas, então, vamos fazer uma feature para causas. Então, vamos testar, e ela falou que foi aquele atentado de Paris, foi um teste dele. E depois daquilo que eles fizeram, o produto em si, de plataforma, para qualquer pessoa botar a causa que quiser, o frame, né, em volta. Então, foi completamente intuição, né? Não foi número só, não. Então, eu acho massa alguém do Facebook, de uma empresa gigante, falar, a gente está usando intuição para fazer produto, sabe? Que todo mundo faz na prática, mas nem todo mundo tem respaldo para dizer isso abertamente assim, né? Então, eu acho massa quando alguém desse naipe diz um negócio desse. E aí é só bem claro também para deixar a diferença, que é o foco do produto na eficiência, quando você já tem ele rodando com usuários, rodando com clientes, então você está muito mais focado em conseguir sugar o máximo que você consegue daquele produto, né? E na verdade, quando não tem o produto, é como você quer resolver a eficácia daquilo. Então você quer resolver aquele problema, não necessariamente da melhor forma possível de início. E aí, na verdade, depois você vai tendo um produto que você vai melhorando a eficiência daquilo, né? Ela não fala bem isso, mas eu acho que é um ponto bem massa de falar, porque fica bem claro, assim, primeiro eu quero resolver o problema, depois eu quero resolver o problema da melhor forma, né? Basicamente, é esses dois grandes pontos que se tem aí, né?
dois pontos. Vai, eu vou comer um pouquinho do tempo deles, beleza? Beleza, então vamos. Riscos e premissas, esse é o post Estou do. chamando aqui para dele. Ah, Peraí. beleza. Peraí. Vai lá agora. Tu segura 10 minutos. Tu vai participar. 10 minutos. 10 minutos. Eu vou participar. Hoje, agora eu consigo virar. Agora a gente tem que ir lá para a sala de reunião hoje. Tá, quer continuar depois? Sim. Tu dá um pausinho aí 10 minutos e a gente volta para cá. Só terminar dele. Isso, Vou dar uma pausa aqui. beleza. E aí, tipo, ficou faltando só falar da Hackathon, né? E aí eu botei aqui exatamente por causa da realidade, um case que é, e em geral várias galeras podem usar isso. Ela fala que normalmente essas features novas vêm de Hackathon, então ela defende a ideia interna lá dentro do Facebook, e aí leva para Hackathon com um engenheiro, um designer que topou fazer isso, e rodaram isso em 24 horas fazendo. Então, beleza, foi isso que ela fez e a beleza começou. E aí, o que ganhou, ela conseguiu implementar isso. Então, acho legal esse cenário de como ela fez para ter a hackathon. E aí, a gente entra um pouco nos riscos, né? E aí, peguei esse texto do Four Big Risks, do Martin Kagan também. E ele fala basicamente quais são os riscos que se tem, né? Esses quatro grandes riscos que se tem. Um é se realmente o cliente está vendo valor no seu produto. Então, esse é o risco número um. O risco número dois é a usabilidade, se realmente as pessoas estão conseguindo descobrir como usar aquele produto, né? A viabilidade do produto, então, se o seu time consegue resolver aquele produto de verdade, entregar aquele produto. Não adianta, por exemplo, a um case que focar em analytics, querer resolver problema sei lá, joguinho mobile, né? Então, pode até conseguir, mas tem que ver a viabilidade disso, se realmente consegue entregar isso, né? E a viabilidade de negócios disso, né? Se a solução respeita os vários aspectos do seu negócio, né? Então, esse é o grande lance dos quatro pilares aqui, né? Dos riscos de gerência de produto, né? Fora esse, então, não sei se ficou claro. Isso para mim é beleza, eu botei para a gente conversar de modo geral, mas também não acho o ponto mais forte. Eu acho que já está bem embutido no resto que a gente conversou, né? Não sei se vocês têm alguma observação em cima disso, ou está de boa. Não, por mim tá tranquilo. Acho que tá bem alinhado com o discurso todo, assim, inclusive do que a gente já vinha conversando, de como a gente ia alinhar as coisas aqui. Eu não. Tem coisa nova aí pra mim, essas informações catar no LinkedIn, né, galera, é uma coisa que eu nunca fiz. É bom. Eu achei massa essa ideia, sabe? De beleza, eu quero saber como funciona o gerenciamento de produto de um canto X. Eu pegar mesmo, vou lá olhar o LinkedIn do cara. Eu achei muito massa E isso. tentar fazer isso é uma coisa boa. Essa parada de divisões não departamentos tem muito alinhamento com quem já gerenciou o projeto diretamente, quem já foi project manager. Então, o cara é transacionalmente hierárquico dentro do projeto, mas fora do projeto, o cara não tem nada a ver com a hierarquia. Então, o cara termina sendo gestor temporariamente daquele cara. E isso, quem gerencia projeto tem dificuldade no começo, depois acostuma, entende como é que funciona e sabe como lidar com a galera nesse ponto. É uma coisa que dá Verdade. como similaridade, Verdade, nunca tinha feito esse comparativo, não. Acho massa mesmo. mas funciona igual. Realmente, talvez seja uma liderança temporária, né? Mas. No caso do gerente de projeto, normalmente o cara não é hierarquicamente subordinado a ele, mas durante o projeto ele vira, e isso é uma coisa que fica ruim. O cara tem que dar uma chaveada na cabeça de quem tá no projeto para dizer: ó, velho, enquanto tá dentro da sala do projeto, tu tem que pensar diferente enquanto tá fora, entendeu? É outra estrutura e então, tal. Bacana. Comunicação é um negócio importante, velho. Assim, é uma coisa que eu tô querendo melhorar a minha. Até comecei a escrever o primeiro artigo para lançar o Octopus. E Muito para bom, tentar, muito bom. para ver se a gente lança junto como ferramenta. Acho que realmente é um negócio. E tô vendo que é bastante um papel de angariador de recursos em todos os lados, sabe? Não só financeiros, mas pessoais. Comunicação com a galera, autoestima,
tudo junto num balde só. É meio indefinido, é realmente o que o cara fala lá, é incerteza, não existe um papel bem definido. É um grande angariador e solucionador de problemas, velho. É isso. Acho interessante esse Lean e Data Authority. Bate bem com esse negócio de PM, de Project Manager, então essa habilidade de feedback também é outra coisa boa. Normalmente o cara pensa que por estar liderando, ele direciona o que o time tem que tocar, mas na verdade o cara é bem mais direcionado pelo time do que ele direciona. É, mas a responsabilidade do direcionamento é sua. Isso é que é... Exato, exato. É uma sinergia grande nesse ponto. Termina o cara tendo que ter o tempo todo gerar esse, não feedback, mas a sinergia de troca de informação para que os dois consigam andar juntos, na verdade, né? Porque você não direciona o cara, ele vem muito na participação de como ele vai contribuir para o projeto, mas, como tu falou aí, é você que se responsabiliza. Então, é uma relação de confiança aí constante. É, massa. Bacana. E aí, tipo, só o último ponto, que é exatamente esse ciclo de vida de um produto, e aí, só para ficar claro. Basicamente, como a galera tem essa divisão aí que foi criada do Clever PM, né, que eu acho melhor, a do Prodpad aqui, eu gosto mais da divisão, mas eu não gosto muito do artigo, então eu deixei os dois aí. E basicamente, um é esse processo de discovery, né? Então, discovery é exatamente começar a focar e procurar o que vai fazer, e aí tem várias formas de pesquisa para fazer isso, tanto o Quant quanto o Kali. Né? A ideação em si, conseguir formar isso numa feature ou num produto que você quer entregar, e depois ter a confirmação de gente usando aquilo, né? Então, beleza, aí você conseguir entregar valor. A priorização daí para frente do que é que você vai entregar depois disso. E esse ritmo que o produto tem que ter é algo que o pessoal esquece às vezes, e o que eu mais vejo, por exemplo, é alguém que conseguiu um breve sucesso e depois se perdeu, né? Porque manter esse ritmo é o que é o complicado. Então, manter o ritmo, sempre trazer coisa que está resolvendo mais dores e etc. Essa parte é mega difícil de fazer, né? E aí, tipo, ele tem essa divisão de design e implementação, e é muito de quem faz um modelo waterfall, né? Como o Kagan chama, que é, beleza, se você tem um design sprint e um desenvolvimento sprint, isso é um waterfall pequenininho, né? Mas funciona para muita gente, então, beleza. Para mim, o design e implementação tem que andar junto. Por exemplo, lá na PCF, que a gente fazia muito, eu e o designer, era, beleza, a gente tem que resolver isso, vamos resolver. E aí a gente saía, por exemplo, o João chegou a fazer um suporte para GoPro de papelão industrial para filmar a galera usando, e a gente saiu rodando pelo prédio para ver a galera usando o app, assim, sabe? Então, isso no meio do desenvolvimento, então, bem. E a gente pedia, às vezes, para alterar coisa no meio do desenvolvimento. Então, a gente não tinha um processo de Scrum, a gente tinha um processo de Kanban. Kanban puxado. Então, sempre que a galera acabava, ia puxando, e a gente definia o que era release quando chegava segunda-feira. Tá? Então, não tinha muito... Era um time muito maduro também, então, dava para fazer isso. Né? Então, tem essas coisas aí. E aí, basicamente, é isso. Conseguir definir release. Por exemplo, na PC, a gente define release por tempo. Tem gente que define por escopo. Por escopo é ruim, porque muitas vezes a gente não consegue lançar esperando o escopo ideal conseguir ser feito, né? E aí o problema é exatamente a sustentabilidade, que é o que eu estava dizendo. Conseguir sempre trazer novidade, conseguir entregar valor sempre e conseguir fazer aquilo girar, né? Então, é isso aí que tinha dessa semana para a gente ver.